Deus. O crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. Quando falo os mistérios dos céus, o crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. Quando falo os mistérios dos céus, o inimigo escuta a tua oração. Quando falas de maneira que ele entenda, ele vai ficar sabendo o que tu queres e tentará atrapalhar tua vida. Mas se orares como Ana orou, na oração tu serás abençoado. O inimigo não vai entender, e se entende é tudo errado. O crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. Quando falo os mistérios dos céus, o crente tem um segredo com Deus. Rapaz, Senhor, meus amados irmãos em Cristo Jesus, aqui é seu irmão em Cristo Anderson, direto de Xangueuá, Tocantins. Nessa noite abençoada de quarta-feira, onde você estiver, que Deus abençoe a sua vida, o seu lar, a sua casa. É, meu amado irmão, minha amada irmã, Deus é por nós, quem será contra nós? Programa Deus no Comando, mais uma vez aí, ao vivo pra você em todo o Brasil. Vamos que vamos, vamos orar pra Deus abençoar. Deus, Pai amado, Deus da eternidade, nesse momento eu quero te agradecer pelo dia em que o Senhor destes para cada um de nós. Meu Deus, que o Senhor venha cada dia mais nos abençoar, nos fortalecer. Meu Deus amado, as lutas talvez tenham sido constantes, mas o Senhor é Deus que dá vitória, é Deus que garante, meu Deus, a bênção para aquele que a Ti adora em espírito e em verdade. Senhor, abençoa, meu Deus amado, a cada jovem, a cada senhor, a cada senhora, que o Senhor, meu Deus amado, venha e está, meu Deus amado, entrando em providência, em nome de Jesus Cristo, é o que eu te peço, e por fé, eu já te agradeço, em nome de Jesus, abençoe o decorrer dessa programação, que o Senhor venha fazer a tua vontade, o teu querer, meu Deus amado, pois sabemos que é o Senhor que está no comando de tudo e de todos. Deus, abençoe, meu Deus amado, debaixo das tuas mãos, o teu poder, da tua graça, é o que eu te peço, e por fé, eu te agradeço. Amém? Tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. Quando fala os mistérios dos céus. Você ouviu? Marco Antônio andando pra você, lindo de Marciano, segredo, é, você tem que ter um segredo com Deus. E vamos ouvir agora as três coroas, também com Marco Antônio cantando pra você, aonde você estiver, que Deus abençoe a sua vida. Um precinho especialmente para o cantor Moisés, é, irmão Moisés, aqui no Xambeu Atogatins. Uma coroa de ouro que brilhava na cabeça de um rei muito famoso que a usava. Hoje enfeita tão somente a vitrine de um museu. Pois este rei que possuía seus impérios padeceu de uma doença e o seu mal era tão sério. Sua coroa de ouro desprezou então o rei. Uma coroa tão linda de um atleta que vencera muitas provas e alcançara suas metas. Mas com o passar do tempo, este atleta envelheceu. E já sem forças, sem vigor, sem energia, nem se lembra mais do homem forte que ele foi um dia. Sua coroa tão linda desprezou.
sol também morrer. Mas no cantinho, uma coroa de espinhos, retirados por alguém de um espinheiro no caminho, ainda tem marcas do sangue do homem justo, que é o sol. Pois quem usava esta coroa de espinhos, morreu, ressuscitou, hoje é quem reina sozinho. É o rei da minha vida, é Jesus o Salvador. Hoje pensando na história das três coroas, a de ouro do atleta de espinhos e ressoa nos meus lábios a pergunta, dessas três qual vale mais? E assim pensando uma vez mais nessa história, com certeza a coroa de espinhos tem mais glória, pelo sangue entre os espinhos, Cristo deu nossa vitória. Mais no cantinho, uma coroa de espinhos, retirados por alguém de um espinheiro no caminho, ainda tem marcas do sangue do homem justo que abusou. Pois quem usava esta coroa de espinhos, morreu, ressuscitou, hoje é quem reina sozinho, é o rei da minha vida, é Jesus o Salvador. É Jesus, meu Salvador. É o rei da minha vida. É Jesus, meu Salvador. É o rei da minha vida. É Jesus, meu Salvador. De Deus, olha quem está conosco aí, Samuel Pereira, também Marcos Eduardo, irmão Marcos Eduardo aí, ouvindo e assistindo ao vivo o programa Deus no Comando. É isso aqui, vai especialmente para você, Eduardo, ó, é que ele cresça, lindo demais essa canção, aonde você estiver, meu amado irmão, minha amada irmã, que Deus abençoe, programa Deus no Comando, vamos que vamos, é Deus abençoando e Deus dando graça. Vamos ouvir essa canção linda demais. Aonde você estiver, que Deus abençoe. Somos a igreja de Jesus. Vai compartilhando.
não saio aqui pra lua. Apareça, eu me constranja.
forte Deus para você, onde você estiver, o irmão Eduardo, que Deus abençoe, né? Também estamos com a irmã Vitória, direto aí de Maranhão, é, benção demais, Santa Inês do Maranhão, Deus venha continuar abençoando, é, o meu irmão, eu chamo de irmão, né, que o cara é gente boa demais, é, Fabrício, direto de Goiânia, Goiás aí, né, ouvindo e assistindo o programa ao vivo, e assim agora eu vou oferecer para todos os adoradores por excelência que estão ouvindo aí e assistindo o programa Deus no Comando, te adorarei, com Fabiana Anastácio. Deus abençoe a cada um dos irmãos e adore enquanto você pode adorar, pois Deus está te abençoando. Minha prima também, Nájila, está aí assistindo o programa Deus no Comando. Abração, prima. Vamos que vamos, esse hino vai para você também. Canta, Fabiana Anastácia, te adorarei. Hino lindo demais da conta, aonde Deus abençoa. Adorarei, sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei, adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei, fui chamado pra adorar, então adorarei.
Glória a Deus, cantou aí para nós ouvir, Fabiana Anastácio, te adorarei. E estamos aqui com a participação da irmã Camila, que está em Araguaína agora, ouvindo e assistindo. Ela pediu para mandar um alô aí para toda Araguaína, então vamos mandar um alôzão aí, né? Que Deus abençoe, em nome de Jesus, ela que é e outros irmãos, né? Estão falando que Deus continue abençoando esse programa, para a honra e glória do Senhor, amém. Graças a Deus, se a gente faz é para glorificar o nome de Cristo, levar o evangelho, né? Tem pessoas que estão precisando ouvir uma palavra de Deus, estão precisando ouvir um louvor como esse. Eu quero oferecer sino aqui para a irmã Camila, né? Todos que estiverem assistindo conosco aí, vai passar com Gerson Rufino cantando para mim, para você. Canta, Gerson Rufino, para todo mundo ouvir, que é de Deus. Programa Deus no Comando ao vivo para você. Tenho uma palavra para você. Não desanime. Pedindo a Deus, já está vindo. Esses dias Deus te viu chegar, o canto escondido.
de Deus, olha, quem está aqui, irmã Juliana, né, Juliana, também Moacir Feitosa, Moacir Feitosa também, quase não sai. Eita, vamos trazer uma palavra de Deus aí para você, onde você estiver, que Deus abençoe, né, programa Deus no Comando, vários hinos lindos demais. Mas eu não poderia ficar sem trazer uma palavra para o teu coração. Se você tiver uma Bíblia aí do seu lado, hoje está bem mais fácil, né? A gente baixa a Bíblia nos aplicativos, pelo celular, no notebook. Se você puder acompanhar comigo, em 1ª carta de João, capítulo de número 1, verso de número 8 a seguir, estarei trazendo uma palavra para o teu coração. Eu creio que Deus estará falando na tua vida, no teu ser, porque muitas vezes a gente precisa de uma palavra de Deus, né? Se eu gaguejar, os irmãos me perdoam. Eu estou sem o meu óculos. Esses dias eu estou com um provisório, né, e o grau não está muito me ajudando. Mas eu creio que serás uma bênção. Diz assim a palavra de Deus: se dissermos que não temos pecado, enganamos a nós mesmos. E não há verdade no que dizemos. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar de todos os nossos pecados e purificar de todas as nossas injustiças. Se dissermos que não temos pecado, somos mentirosos e a sua palavra não está em nós. Mas, filhinhos, essas coisas vos escrevo para que não pequeis. E se alguém pecar, tome Jesus Cristo por seu advogado, pois Ele é o advogado compara o Pai, e Ele é o propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também de todos, de todo mundo. Amém? Irmãos, quando eu estava aqui meditando no que eu iria trazer nessa noite, me veio essa palavra. Jesus, Ele é o nosso advogado. Muitas vezes erramos, falhamos, fazemos coisas que não é lícita aos olhos de Deus, mas se eu me arrependo de algo que eu fiz que não agradara aos olhos de Deus, Jesus, Ele é bom em perdoar, e Ele é o nosso advogado para o Pai, Senhor Jeová. Eu volto um pouco na Bíblia, em um momento em que uma mulher que foi pega em adultério, todos queriam condená-la, queriam matá-la, queriam tirar a vida dela, pois a lei dizia que todo aquele que era pego em adultério deveria ser apedrejado até a morte.
aquela multidão enfurecida leva aquela mulher até o Mestre Jesus, que estava assentado num canto, riscando no chão. Eles procuravam ver qual era a reação daquele homem, que se chamava Jesus. Eles foram logo acusando, foram logo criticando, apontando a falha daquela mulher. E pelo que nós podemos ver no texto sagrado, só há um momento em que ele para de riscar o chão e olha para aquela multidão. Aquela multidão estava enfurecida. Eles queriam, porque queriam tirar a vida daquela mulher. Mas Jesus, ele não veio para tirar a vida. Ele veio para dar vida, e vida com abundância. Ele depara-se com aquela situação, olha para aqueles acusadores e fala uma coisa só: dentre vós, quem não tiver nenhum pecado, que atire a primeira pedra. Quando ele fala isso, aqueles que estavam ali doidos para apedrejar aquela mulher, doidos para matá-la, estavam todos com as pedras nas mãos, começaram a soltar do mais novo ao mais velho. E naquele momento, foram saindo de um por um todos aqueles que acusaram aquela mulher outrora. Saíram porque pesaram na sua consciência e em seu coração, porque cada um deles tinha um pecado, alguma falha, mesmo que fosse pequena, mas tinha uma falha. Eles largaram a pedra no chão. Jesus, vendo que não tinha mais ninguém, pergunta à mulher: cadê os teus acusadores? Aqueles que te acusavam. A mulher olha, impressionada, cogituro eu. Ela olha, talvez um pouco assustada, e diz: não há nenhum. Então Jesus, ele vira para ela e fala: vá e não peques mais. Eu também não te acuso. Jesus Cristo, ele não está para te acusar. Ele está para te defender. Mas para ele te defender, você tem que confessar a tua falha, o teu defeito. Tem que se entregar totalmente a ele. Tem que ser sincero com ele. A Bíblia nos mostra que aquela mulher, ela sabia da sua falha. Ela viu ali naquele momento uma nova oportunidade. Ela viu a partir dali uma nova chance. Eu e você, nós temos uma nova chance. Nós temos um novo recomeço a partir do momento em que nós aceitamos a Jesus Cristo como Salvador. Mas, irmão Anderson, parece que depois que eu aceitei Jesus, aí que o negócio apertou. Parece que aí mais as pedras estão caindo sobre mim. Eu não estou dando conta mais de carregar a minha cruz. Olha, eu quero te dizer uma coisa: Jesus, ele não dá o fardo que tu não pode carregar. A luta que tu está passando hoje é apenas para te preparar para uma vitória maior. Não adianta você querer receber algo despreparado. Vamos trazer algo para o nosso raciocínio, para a nossa linha de raciocínio. Uma pessoa que vai mexer na área da computação, na área de instalação de computadores, de montagem, na linha de montagem de computadores, para ela trabalhar nessa área, ela vai ter uma preparação, ela vai ter um treinamento, ela vai ter que passar
por altos e baixos, muitas vezes por erros, que terá que ser corrigido no decorrer do tempo. Vamos simplificar mais. Uma pessoa vai se tornar um construtor civil, um pedreiro. Ele não vai pegar ali de qualquer jeito e fazer do jeito que der na telha, não. Ele vai ter um preparamento, uma preparação. Ele vai ter que se preparar para fazer construir uma parede sem ter nenhum lugar torto, sem ter nenhum desnível. Ele vai ter que se preparar para se tornar um bom construtor. Eu, como pregador do Evangelho, para me tornar um bom pregador do Evangelho, eu vou ter que fazer o quê? Buscar na palavra de Deus. E não somente buscar na palavra de Deus, mas me preparar na palavra de Deus. Porque Deus vai nos capacitando para que sejamos vasos por excelência. Muitas vezes não entendemos o que Deus quer conosco, mas muitas vezes é melhor assim. É melhor a gente esperar o tempo de Deus. Bem-aventurado o homem cujo as transgressões são perdoadas por Deus. Todos nós somos pecadores. Todos nós temos falha. Mas olha o que diz a palavra de Deus. E Ele é o propiciação pelos nossos pecados. E não há, não somente pelos nossos pecados, mas também pelos de todo o mundo. Jesus, Ele veio para perdoar não só os meus pecados, não somente os teus pecados, mas Ele veio para perdoar os pecados de todo o mundo. Quando nós dizemos, eu não pequei, eu não peco, nós estamos enganando a quem? A nós mesmos. Mas como quando nós confessamos a Deus, nós temos algo extraordinário do Senhor. Então, não te desanime, não abaixe a tua cabeça, não pare de buscar. Creia que todas as coisas você pode naquele que te fortalece. A partir do dia que tu confessou o teu pecado para Cristo, aceitou a Ele como Salvador, Deus está te ajudando nessa caminhada para que você venha ter um galardão no céu de glória. Amém? Que Deus abençoe. Essa era a palavra que eu tinha de Deus para você. Compartilhe esse vídeo com alguém que precisa ouvir uma palavra, precisa ouvir um louvor. Que Deus venha abençoar cada irmão que participou aqui nesse momento. Quero agradecer, mandar um abraço mais que especial para o meu amigo em Cristo Jesus, Constantino Silva, meu amigo. Deus abençoe. Em nome de Jesus, está lá em Goiânia, em Goiás. É bênção de Deus. Também quero aqui Mari Babies, acho que é isso. Mandar um abração aí também. Quero agradecer a cada irmão, a cada irmã que participou. Pastor Joel Câmara, de Araguanã, Tocantins. Pastor Joel Câmara, das Assembleias de Deus. Madureira, de Araguanã, Tocantins. Que Deus abençoe, pastor. Pastora Elielza também. Que Deus venha continuar abençoando essa obra em Araguanã. Tem sido uma bênção de Deus. Também quero agradecer meu amigo em Cristo Jesus, Diego Silva, grande homem de Deus, da Assembleia de Deus,
sede certa, congregação Monte Horeb. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Também quero mandar um abraço aqui para o Moacir Feitosa. Que Deus abençoe você também, irmão Moacir. Também quero mandar um abraço. Deixa eu ver, tem mais outra pessoa aqui. A irmã Lu. Que Deus abençoe, irmã Lu. E que Deus venha continuar abençoando. Irmãos, irmãs, esse programa hoje eu fiz especialmente para todos os adoradores por excelência. E venho te pedir uma coisa: seja forte, seja sábio, não desista, pois a luta é grande, mas o teu Deus é maior. Acredite que todas as coisas você pode, tudo você vai alcançar, nada vai te impedir. Deus é com você. E eu quero orar por você, para que Deus venha abençoar a tua vida, o teu lar, tua casa. Deus é fiel para cumprir com a sua palavra, com a sua maravilha. E Ele vai continuar operando a sua maravilha. Deus é Deus, irmão. Deus é Deus. Vamos orar. Pai, nesse momento, eu quero te agradecer, Pai, por tudo que o Senhor fez até agora. Senhor, eu só tenho a te agradecer pelas maravilhas. Meu Deus, abençoe a cada irmão, a cada irmã. Meu Deus, vai entrando em cada lar, em cada, meu Deus amado, ministério. Vai abençoando, meu Deus, a cada adorador por excelência. Vai colocando, meu Deus amado, a tua autoridade, a tua capacitação. Vai, meu Deus, tirando todo, meu Deus amado, desânimo. Vai colocando, meu Deus amado, a tua força na vida dele e na vida dela. Que ele, meu Deus amado, venha ser cheio do teu poder. Que ela venha ser cheia do teu poder. Pai, eu creio que o Senhor está, meu Deus, fortalecendo vidas hoje. Creio que o Senhor está manifestando o seu poder hoje, ó Pai. Continue, meu Deus amado, abençoando essa programação. Programa Deus no Comando. É um trabalho que o Senhor colocou no meu coração para estar fazendo, evangelizando. Meu Deus, e que o Senhor continue, meu Deus, abençoando vidas, tocando, meu Deus amado, em corações. Meu Deus, que o Senhor venha fazer a tua obra em nome de Jesus. Pai, eu te peço que o Senhor venha com as tuas mãos poderosas. Meu Deus, vai fortalecendo, vai abrindo essa porta que a irmã tem pedido, o irmão tem pedido. Meu Deus, é o que eu te peço em nome de Jesus. Vai trabalhando, meu Deus. Vai entrando com providência, meu Pai. Deus, eu te peço tudo isso porque sei que o Senhor é grande, que o Senhor é maravilhoso. Pai, abençoe, meu Deus amado, o trabalho dele, o trabalho dela. Abençoe, meu Deus amado, a vida ministerial dele, dela. Que aonde teu filho for pregar o evangelho, que aonde a tua filha for pregar o evangelho, que o Senhor venha usar como canal de bênção, meu Pai. Em nome de Jesus é o que eu te peço, meu Deus. Em nome de Jesus é o que eu te peço, ó Deus. E por fim eu te agradeço nessa noite, ó Deus. Vai abençoando, Pai. Vai tocando, meu Deus amado. Vai capacitando na tua glória. Meu Deus, aleluia. Meu Deus, eu sei que tu vive, ó Pai. E eu sei que o Senhor é Deus, que pode operar a tua maravilha, Pai. Opera, Jesus. Em nome de Jesus, vai trabalhando, vai operando as tuas maravilhas, vai manifestando o seu poder. Abençoe o irmão Ciclei também, papai amado. Continue usando o teu servo como um canal de bênção. Meu Deus, abençoe, meu pai amado, a cada irmão e irmã, debaixo da tua glória, debaixo do teu poder. É o que eu te peço, e por fé
eu já te agradeço. Amém. Meus amados irmãos, eu senti de Deus louvar um hino aqui, não sei se eu vou dar conta, né? Mas que Deus abençoe em nome de Jesus. Para mim era o fim do mundo, minha vontade era sair dali. O inimigo fez e tudo pra minha vida acabar. Mas eu conheci um homem que estendeu sua mão para me ajudar. Me deu, foi Jesus, o Nazareno, foi Jesus, filho de Deus, foi Jesus, o carpinteiro, que me amou primeiro e a vida me deu. Está perdido, não encontrava um amigo que tivesse pena de mim. Mas quando eu estava chorando, ouvi alguém falando, dizer-me assim: não temas, eu estou contigo, sou teu amigo e vou te fazer feliz. Nazareno, oi Jesus, o filho de Deus, oi Jesus, o carpinteiro, que me amou primeiro e a vida me deu. Oi Jesus, o Nazareno, oi Jesus, o filho de Deus, oi Jesus, o carpinteiro, me amou primeiro e a vida me deu. Pois Jesus, o Nazareno, pois Jesus, o filho de Deus, pois Jesus, o carpinteiro, e me amou primeiro e a vida me deu. Fique na paz, Senhor Jesus, e Deus abençoe. A paz, Senhor, até a próxima. Programa Deus no Comando.